fazer um filme para vocês, mas senão a gente fica on a la pêche. Aqui a gente diz on a la pêche quando a gente tá bem a fundo, né? Porque quando eu corro assim, lá eu corri 30 minutos a 6 quilômetros, 8 quilômetros, 6 quilômetros, 8 quilômetros. E fico em plena forma para o dia, para encarar o dia, né? E aí eu tava pensando na linguagem corrente, no linguajar familiar que a gente fala aqui na França. Aí pronto, eu vou ensinar para vocês agora umas 5, 6 expressões familiar que a gente diz aqui na França e vocês vão ficar top para vir conversar como se fosse um francês impregnado da língua francesa. Quer impressionar alguém com o francês? Então vamos lá. A primeira é aquela expressãozinha que todo mundo conhece. Quando você está impressionado com alguma coisa, quando você está surpreendido com alguma coisa, aí você diz imediatamente, olá, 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 olá. Eu digo olá, olá, olá. Ou senão tem pessoas que ficam olá, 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 olá. Se não nesse mesmo sentido, você pode dizer olá, vache, olá, vache. A expressão, a maneira de dizer também quer significar alguma coisa, né? A maneira que você se expressa. Aí se, por exemplo, uma pessoa que estiver conversando com você e você... No Brasil, eu mesmo tinha a mania de ficar, ah, é? Ah, é? Aqui eu já peguei o hábito de dizer, ah, bom. Pronto, isso aí é também uma expressão francesa. Oh là là, ah, bom. Olá, vache. E também, se você quiser dizer tá certo, concordar com alguma coisa, aí você sempre diz d'accord. Não precisa dizer, colocar o pronome, o verbo, você diz d'accord. Tá certo? No lugar de dizer je suis d'accord. Você diz d'accord. E os jovens, eles gostam muito de dizer d'accord. Ou é alguma coisa assim, eu não entendo, eu escuto ele falar, mas eu não sou muito da nova geração. Se você quer dinheiro, fala de dinheiro, aí no lugar de dizer argent, j'ai besoin d'argent, eu preciso de dinheiro, você diz j'ai besoin de thune, j'ai besoin d'oseille, j'ai besoin de fric, tem um bocado de expressão assim para expressar o dinheiro, a palavra dinheiro. Você quer convidar um gato, uma gata para ir passear, para já seduzir na sedução, aí você não diz nous allons se promener, promener, passear. Você diz on va se balader. Balader. Balader é o termo familiar que a gente diz no cotidiano. Mas também não confundir com balada. Tem balada de se balader, do verbo caminhar, e tem balada a canção, né? Uma canção. Só que balada, canção, é escrita com dois L's. Então, é a diferençazinha. Uma é canção com dois L's e a outra é passear. Por exemplo, quando eu cheguei aqui na França, que eu não sabia dizer o nome dos objetos, dizer o nome das coisas, eu utilizava muito a palavra truc. Você quer dizer, c'est quoi ce truc, comme s'appelle ce truc, comme s'appelle ce truc. Tudo você pode botar truc. É coisa, é como se fosse coisa no Brasil. Essa coisa aí, como se chama essa coisa, como se chama? Pronto. Também é substituir o pronome nous, de nós. Você pode substituir por on. No lugar de dizer, nous allons à la fête, você diz... On va à la fête. On s'en va à la fête. Pronto, aí já é falando francês, branché. Branché. Que é também uma expressão que a gente utiliza para dizer assim, na moda atual, tá entendendo? Se alguém perguntou uma coisa para você e você, no lugar de dizer je ne sais pas, eu não sei, você diz je sais pas. Às vezes a gente corta muito o pronome, né? Je ne sais pas. Je sais pas, ou senão je sais pas. Eu mesmo, quando escrevo, eu boto je sais pas. Falar, por exemplo, no lugar de dizer j'aime bien parler, a gente pode dizer também j'aime bien bavarder.
Você fala isso, você está aprendendo francês, você fala isso na frente de uma pessoa francesa, a pessoa vai se perguntar, olha lá, fala direitinho. Bom, tem muitas expressões no cotidiano, mas que é importante de aprender quando você chega, quando você está aprendendo uma língua, aí já faz, né, impregnação do francês, uma pessoa que já sabe bem o francês. Por exemplo, a gente coloca muito quoi no final das palavras. Eu vou dizer, por exemplo, j'aime bien le Brésil. Aí eu boto quoi no final, aí eu digo j'aime bien le Brésil quoi. Aí muda já a maneira de falar. É, j'aime bien Paris quoi. Dá uma ênfase naquilo que você está dizendo, esse quoi no final, né? Mas isso não faz parte da gramática, não é uma regra francesa da gramática, nem de quoi que soit. É porque é a linguagem familiar. É, por exemplo, bonita, alguma coisa, quando alguma coisa é bonita, bonita, que você gosta. Aí você diz, por exemplo, Paris, c'est une chouette ville. A palavra chouette, para chouette é coruja. Mas a gente diz para dizer que alguma coisa é bonita, que a gente gosta. Paris, c'est une chouette ville. O galo tá cantando. Vocês estão escutando o que o galo tá cantando? Eu tenho vontade de dizer ta gueule! Ta gueule! Ou se não, ferme-la, quer dizer fecha tua boca. Ou se não, fecha, cala-te. Ta gueule! É assim o tempo todo. Pronto, vou ficando por aqui, porque eu já falei demais. Eu tô começando a ficar com frio, porque tá fazendo frio nesse lugar aqui. E o suor tá secando, eu tô começando a ficar com frio. E por aí vai. Se vocês quiserem mais expressões francesas para dizer que sabe falar bem o francês, me perguntem. Se inscreva no meu canalzinho. Pronto. É, vou ficando por aqui. É tudo que eu tenho a dizer. Voilà, voilà, voilà. Cada vez que eu termino, eu tenho a mania de dizer voilà, voilà. Também é uma expressão que a gente coloca assim quando a gente fala. Voilà, voilà, para dizer pronto, terminou. Mas voilà não quer dizer terminar não, né? Voilà quer dizer olha aí. Pronto, olha aí, terminou. Depois eu vejo, se vocês quiserem mais expressões francesas, assim, do cotidiano, familiar, pode me dizer que eu tô aqui. Porque aqui eu tenho dois jovens e eles só falam assim. Ils sont branchés. Tchau! À bientôt!